Em um ambiente envolvente. Daquele pontinho saliente, caralho. Olha isso. Hein? Faz o que o Yuri gosta. Com toda a sensualidade, faz o que o Yuri gosta. A novinha vai certinho na piroca. A novinha vai certinho na piroca. Quando o Yuri Martins mandar, tu vai ter que suar xereca. Pois se a tropa mandar, tu vai ter que suar xereca. Vai desce, vai sobe, vai no chão de perna aberta. Da palinha da palinha da xereca, da palinha da palinha da pepe. Rapidinho do Yuri Martins, que hoje ele tá galudão. Essa daqui. Pedido dos irmão, vai! Ata xereca no chão, vai! Ata xereca no chão, então vai! Ata xereca no chão, vai! Ata xereca no chão, essa que o G15 fez, a pedido dos irmão. Sensualidade faz o que o Yuri gosta. Com toda a sensualidade faz o que o Yuri gosta. A novinha vai certinho na piroca. A novinha vai certinho na piroca. Quando o Yuri Martins mandar, tu vai ter que suar xereca. Pois se a tropa mandar, tu vai ter que suar xereca. Vai desce, vai sobe, vai no chão de perna aberta. Da palinha da palinha da xereca, da palinha da palinha da pepe. Rapidinho do Yuri Martins, que hoje ele tá galudão. Essa daqui é pedido dos irmão. Vai, ata xereca no chão. Vai, ata xereca no chão. Então vai, ata xereca no chão. Vai, ata xereca no chão. Essa que o G15 fez, a pedido dos irmão.